tarde a você que nos acompanha a partir de agora na tela da Band, 13 horas e 53 minutos. Estamos começando o nosso Repórter Band desta quinta-feira, hoje dia 27 de outubro de 2016. E nós já estamos recebendo aqui nos nossos estúdios, vou pedir para o nosso Lu abrir a câmera, o doutor Rafael Brunen, que participou agora há pouco do programa Olhares, porque nós vamos debater no programa de hoje uma questão polêmica, a invasão da Universidade do Estado de Santa Catarina, a UDESC, no final da tarde, início da noite de ontem, onde de forma violenta, do uso da violência e de forma possessatória, os invasores se apropriaram da rádio da UDESC. Um verdadeiro atentado à liberdade de imprensa e à liberdade de expressão. Afinal de contas, incorreram em crime esses invasores? O artigo 161 do Código Penal estabelece, um código antigo de 1940, que invadir propriedade particular é crime. Se usando de violência, tem uma qualificadora, e quando há mais de uma pessoa também. Nesse caso, a UDESC, por ser uma universidade pública, pode ser considerada uma área privada? Eu entendo que sim, conforme o doutor Rafael falou agora há pouco. É permitido a manifestação livre pela Constituição em locais públicos, como, por exemplo, a Avenida Beira-Mar, o Trapiche. Mas a manifestação e a posse de uma determinada área em área fechada, isso não é previsto na Constituição. Então, são alguns dos assuntos que nós vamos saber melhor com o doutor Rafael Brunen aqui hoje, especialista em direito, é um juiz de direito. E mais, vamos ouvir o que diz a Associação Catarinense de Imprensa, porque nós, como profissionais de imprensa, temos que, mais do que ninguém, prezar pela liberdade de imprensa e a liberdade de expressão também, que está na Constituição brasileira. E mais, vamos ouvir o que diz a Associação Catarinense de Rádio e TV, a ACAERT, sobre esta invasão que ontem tirou do ar a emissora educativa, porque é uma rádio educativa, 100,1 FM da UDESC, tirou do ar a programação, os profissionais que lá estavam trabalhando e ainda o que é proibido, a não ser que haja uma determinação por lei, o horário brasileiro, a Voz do Brasil. Tiraram do ar também o horário político, que é a determinação da lei. Ou seja, uma série de crimes foram cometidos por aqueles que invadiram a UDESC no final da tarde e início da noite de ontem. É o assunto que nós vamos debater no programa de hoje. Vamos falar também sobre aqueles animais mortos denunciados ontem aqui no programa. Mais de 40 animais que encontrados em condições absurdas, alguns já mortos, outros apenas a carcaça, e o medo do consumo desses animais, da denúncia que nós fizemos ontem. A nossa equipe foi hoje pela manhã com a vigilância sanitária, com fiscais ambientais e ainda a polícia ambiental. Mas antes de trazer esses assuntos, vamos direto à Climaterra com o Ronaldo Coutinho, saber do Ronaldo Coutinho se a previsão de neve ainda persiste e o alerta que está sendo dado, não só para quem vai em alto mar, para os barcos, como também para quem mora na região costeira, podemos ter a alta da maré trazendo prejuízos. Ronaldo Coutinho, boa tarde, meu irmão, mais uma vez, tudo bem? Boa tarde, tudo. Ronaldo, em relação primeiro à neve, se configura a formação de neve, como você falou ontem, aí nas áreas mais altas de Santa Catarina e do Rio Grande do Sul? A chance é bem remota. E mais nas áreas acima de 1.600 metros, que não inclui nenhuma cidade. Seria a região do Morro da Igreja, Morro das Torres, e a área do Mundo Novo, interior de Urubici, Cruzeiro, interior de Santo Joaquim. Mas é coisa pouca, uma chuva congelada, uma garoa congelada ou alguns flocos de neve. É mais pelo fato inusitado da gente estar tendo essa possibilidade em pleno final de outubro. O que não dá para dizer é que não tem previsão de neve. Ele tem, mas é muito pequena. Vim por causa disso é jogar dinheiro fora. Ronaldo, em relação a esse alerta para uma alta da maré, o que pode trazer prejuízos, como no nosso caso aqui em Florianópolis, naquela área de acesso ao aeroporto, aqui nessa área baixa que dá acesso a Itacurubi, ao norte da ilha, que é a região do Itacurubi ali, do Banhado? É, isso vai ter, de hoje até domingo. Aqui na imagem satélite dá para ver o bichinho. Aqui, ó, nesse ponto aqui, onde está circulando essa forma de espiral, é o ciclone. Ele estava ontem de noite nessa região, veio se deslocando para cá e ele está se intensificando. Então toda essa região aqui está com influência. Essa nebulosidade que pega aqui o oeste de Santa Catarina, a serra e aqui o oceano.
Então, isso aqui é que vai gerar uma condição de ressaca, maré alta e ondas grandes, como vocês podem ver aqui na projeção para amanhã de noite. Toda essa área aqui, com esse colorido bonito, é ondas de 6 a 8 metros de altura. Nossa. Aqui, ó, toda essa faixa do leste da ilha, litoral sul catarinense, avançando para o Rio Grande do Sul, tudo isso aqui é ondas que vão ficar de 2 a 3 metros na praia, uma ressaca forte. Nossa. E mar muito agitado. Se a gente diminuir esse mapa, vocês vão ver que vai aumentar ainda aqui, ó. Nessa faixa aqui, é ondas de 7, 8 metros de altura. Então, evitar o mar aberto, que nós vamos ter vento muito forte nessa região. Bem aqui, mais ao sul, para o pessoal, só para ter uma ideia, aqui nessa área aqui do litoral sul do Rio Grande do Sul, amanhã pode ter ventos de até 140 km por hora. E nessa faixa aqui do Rio Grande do Sul, de 100 a 130. E aqui em Santa Catarina, vento forte de 60, 80, algumas rajadas. Bem menos problemático que no Rio Grande do Sul. Tá certo, então. Ronaldo, eu quero agradecer a sua participação. Amanhã a gente fala mais sobre essa questão e desse alerta, principalmente em relação à rede elétrica de fiação devido a esses ventos que você vem alertando. Obrigado pela sua participação. É isso, inclusive, que está acontecendo agora aqui em São Joaquim, de vez em quando dá uns picos de luz. Por causa desse vento que acaba provocando essa queda de energia. É, dá certo, encosta o fio com algum galho de árvore, acaba dando algum curto, alguma coisa assim, que acaba afetando a rede. Direto da Climater, Ronaldo Coutinho, um abraço, meu irmão, boa tarde. Boa tarde. Ronaldo Coutinho, direto da Climater. Se você quer mais informações sobre o tempo, sãojoaquimonline.com.br/Climaterra, com ele, Ronaldo Coutinho. E agora sim, vamos falar da polêmica em relação à PEC 241 e à reforma do ensino médio. Diversas escolas em todo o país vêm sendo ocupadas por estudantes. Essa ocupação de prédios públicos também aconteceu aqui em Santa Catarina, no prédio da reitoria da UDESC, em Florianópolis. Foi uma forma de protesto. Das imagens que você vai poder acompanhar agora, desde ontem à noite, quarta-feira, cerca de 40 estudantes estão dentro da reitoria. Eles fecharam as entradas principais com cartazes, faixas e até mesmo um sofá foi colocado para bloquear o acesso. O bloqueio impediu também a entrada dos funcionários na manhã de ontem, tarde, noite e hoje. No prédio trabalham cerca de 200 pessoas. O pró-reitor de extensão da UDESC tentou negociar com os estudantes, mas, segundo ele, sem sucesso. Em Santa Catarina, são pelo menos 12 unidades de ensino ocupadas por estudantes. A Associação Catarinense de Rádio e TV, a ACAERT, emitiu uma nota diante do que aconteceu ontem. É que, ao eles tomarem conta do prédio da UDESC, os manifestantes se apossaram da rádio educativa. A rádio educativa é uma concessão estabelecida por lei e as rádios educativas têm por objetivo levar a informação sem fins lucrativos. É o que diz a Constituição. Existem várias formas de se ter uma concessão de rádio, entre elas, para as instituições de ensino, a rádio educativa, 100,1 FM. Eles se apossaram dessa rádio ontem. Exigiram a saída dos trabalhadores que ali estavam, dos locutores, dos operadores, de todos aqueles que fazem parte do sistema de rádio da UDESC. E além disso tudo, eles retiraram do ar a programação da rádio, tirando assim não só o horário político que é estabelecido, como também a programação que é obrigatória para as rádios, inclusive a rádio educativa. E diante disso, a CAERT repudia veementemente a ação de um grupo de manifestantes que impediu profissionais da emissora de trabalhar e alterar a programação, prejudicando não só e inclusive a transmissão do horário eleitoral obrigatório em função do ato praticado por eles, como também a emissora foi retirada do ar. A CAERT considera a invasão um atentado às garantias democráticas e principalmente como o direito à liberdade de expressão e o de ir e vir, que são garantidos pela Constituição Federal. A CAERT defende a identificação dos invasores que devem agora serem acionados judicialmente pelos atos praticados. A CAERT apoia toda e qualquer manifestação pacífica, ordeira e responsável de qualquer segmento da sociedade, preservando desta forma o direito consagrado de opinião do cidadão.
E a Caerte ainda reforça a sua convicção no Estado de Direito brasileiro, baseado em instituições republicanas, independentes e na crença na liberdade como princípio básico da democracia. E por fim, a Acaerte manifesta solidariedade aos profissionais da Rádio Educativa UDESC FM 100,1 e espera que atos como esse não se repitam no atual estágio democrático da nação. Florianópolis, 26 de outubro de 2016. Rubens Orbrich é o presidente da Acaerte que assina essa nota. Nós estamos aqui, conforme eu anunciei anteriormente, com o doutor Rafael Brunin, juiz de direito de Santa Catarina, e o doutor dava entrevista agora há pouco do programa Olhares e falava dessa questão. E aí eu questionei ao doutor Rafael sobre a possibilidade desses invasores, por mais que eles possam fazer a livre manifestação, a invasão a uma propriedade, nesse caso a universidade, é particular. Eles não estariam incorrendo em crime, doutor? E agradeço a sua presença aqui. Boa tarde. Boa tarde, eu que agradeço também o convite. Bom, eu creio que primeiramente é preciso mencionar, né, e a própria nota da Acaerte também diz isso, que é garantido a todos, o direito à livre manifestação de pensamento. E o que me parece que está ocorrendo aí é que essa PEC 241, segundo os estudantes e várias universidades, será prejudicial ao investimento, estar-se contra essa PEC, é um direito constitucional a que a todos deve ser garantido, né? Mas eu costumo dizer, nenhum direito é absoluto, e também o direito ao protesto, de reunião, também não é, né? O que me parece aqui é que, de fato, se o protesto transbordou para ato ilícito, porque eu não conheço bem os fatos, né? Não sei, mas me parece que houve um concurso de várias pessoas. Não sei se houve uso de violência ou grave ameaça, mas de fato aí o artigo 161 do Código Penal, no seu parágrafo 1º, inciso 2, diz que nas mesmas penas incorre quem invade com violência a pessoa ou grave ameaça, ou mediante concurso de mais duas pessoas, terreno ou edifício alheio para o fim de esbulho possessório. Que nesse caso se configura. Pois é, mas aí que eu quero fazer um pequeno porém, um parênteses, que por um lado aqui me parece que a questão que possa surgir juridicamente falando é a invasão de terreno ou edifício alheio, sendo que a UDESC, ao que me seria um órgão público, seria um bem público. Bem público. Embora, claro, ocupado a reitoria pelos administradores. Exatamente. Né? Mas, enfim... acabou se tornando essa questão uma questão até de uma discussão jurídica, afinal de contas é um bem público, é uma universidade pública, mas dentro de uma área privada que possui portões, cadeados. Sim, mas de todo modo pode surgir uma questão aqui jurídica a respeito pelo fato de ser um bem público, que seria a lei, porque se é público é meu também. Então, os manifestantes que nem pensam assim, né? Mas eu diria assim, primeiro que há responsabilidade civil e criminal, então me parece que a civil, o esbulho possessório resta muito claro, tanto que já houve decisão judicial deferindo a reintegração de posse à reitoria. Os atos ali contra a rádio também me parece bem evidentes, que transbordaram o direito ao protesto e de manifestação, né? Afinal, foi tomado, foi se apropriado. Se apropriaram indevidamente inclusive de uma concessão à rádio, alterando programação, enfim. E determinação legal, doutor, que estabelece que as rádios e emissoras de rádio e TV devem cumprir, principalmente nesse período, o horário político, sim, eleitoral. Exato. Sim. Ou seja, há também um descumprimento da lei eleitoral nesse caso, né? Sim, ou seja... embora não imputável ao Rádio 10, por exemplo, porque a princípio quem descumprir a programação da rádio, por exemplo, a Voz do Brasil, o eleitoral, seria o responsável pela rádio, mas como ela foi desalojada da própria, né, disponibilidade da programação, não teria responsabilidade. Né? Não teriam os diretores, mas isso. Aqueles que se apossaram, ou seja, isso demonstra a posse de forma ilícita. Porque aqueles que têm a concessão não estão tendo a possibilidade do cumprimento da lei. Isso é certo, exatamente. Embora eu diria que eu vejo, no mínimo, duas responsabilidades, a civil, né, e a criminal.
A criminal, como eu disse, por ser prédio público, pode ter uma discussão a mais sobre essa invasão de terreno alheio, afinal, se é público, é alheio ou não? Não dá para dizer, né, doutor, porque não é uma manifestação, como o senhor citou agora há pouco no Olhares, na Avenida Beira-Mar, no Trapiche, num ambiente público, que é permitido pela nossa Constituição. Sim, exato. Ali a Constituição fala, todos podem se reunir em locais abertos ao público. A questão é se a reitoria da UDESC é um local aberto ao público dessa maneira, né? Me parece que não, porque ali, se é um, embora o Estado esteja ocupando, é a prestação de um serviço em que os administradores fazem uso do local. Doutor, agora uma outra questão que a gente tem que se atentar a isso é a questão da liberdade de imprensa e a liberdade de expressão. Atentar contra esses dois princípios que estão na Constituição é atentar contra um passo importante do povo e da sociedade e da democracia, que a nossa justiça tanto preza, que é a liberdade de expressão, que é a liberdade de imprensa. Eu acho que esse é o fato mais grave, não é, doutor? Sim, eu até gostaria de mencionar também, me parece que esses manifestantes também acabam mostrando um profundo desrespeito pelos demais direitos, né? Eu, dias atrás, estive palestrando sobre esse tema, e ouvi de muitos manifestantes a opinião que o protesto tem que incomodar. Certo? Mas eu diria que, esse, é claro, a finalidade do incômodo seria trazer mais holofotes, causar repercussão para que o protesto efetivamente chegue aos ouvidos de quem se quer que ouça, né, aquele protesto. Mas eu lá mesmo citei o exemplo do Martin Luther King, um grande líder, né, da causa negra nos Estados Unidos, que ele propunha, e com muita eficácia, protestos pacíficos e que atingiam os resultados. Por exemplo, no boicote a ônibus, na época os negros tinham que ficar sentados no ônibus atrás e se aparecesse um branco tinha que dar lugar. Não, ele propôs um boicote, né, de um ano. Nenhum negro deveria entrar em ônibus e isso surtiu um efeito muito grande. Verdade, então eu acho que os estudantes aqui, por exemplo, se a ideia é se manifestar contra a PEC 241, há outros meios também legítimos e que pode alcançar a eficácia desejada. Mas não é violando outros direitos que esse protesto ganhará legitimidade. Né? E me parece que ao invadir uma reitoria e tomar conta da rádio, isso se caracteriza. Olha, eu ainda ressaltei aqui, que é importante, né, ressaltar, que os veículos de comunicação, eles cumprem um papel de informar com isenção. E toda e qualquer tentativa de intimidar, sendo invadir ou tomar para si os poderes que são concedidos às emissoras, é uma afronta à liberdade de imprensa e também à liberdade de expressão. As autoridades devem imediatamente dar uma resposta e principalmente devem fazer uma apuração rigorosa dos fatos para que os responsáveis possam ser punidos com o rigor que exige a lei. Eu vou pedir para a Bruna manter contato com o presidente da Associação Catarinense de Imprensa, o meu amigo e meu irmão, conhecedor também das leis que estabelecem essa regra da expressão e do direito à imprensa, Ademir Arnon, porque eu não posso deixar de ouvir a Associação Catarinense de Imprensa diante de um fato como esse. E principalmente, né, porque isso pode abrir um precedente para que fatos como esse possam se repetir, sejam eles em emissoras de rádio educativa ou em outras emissoras. Então nós vamos manter um contato com o Ademir Arnon, mas rapidamente, deixa eu só dar um recado para você e fazer uma pergunta e a gente volta nesse assunto no próximo bloco. Você já conhece Aqui Baratos? Ainda não? Aqui Baratos, o nome já diz tudo. São calçados até R$ 99,90. É isso mesmo, você vai conferir novidades que cabem no seu bolso. Tem sandália salto alto da Beira Rio a partir de R$ 41,95. Rasteirinhas a partir de R$ 19,90. Sandália infantil da Frozen a R$ 62,00. Vem com castelinho de fazer picolé. Tem mochilas com personagens a partir de R$ 63,00. Chuteiras a partir de R$ 48,00. Tênis olímpicos a partir de R$ 79,00. Sapatênis e muito mais. Camiseta da Adidas, por isso não perca essa oportunidade. Toda loja, tudo você encontra por no máximo R$ 99,90. E aqui Baratos tem duas lojas para você, no centro de Florianópolis e em Porquilinha, São José. Então não adianta sair gastando o seu calçado por aí. O lugar certo para economizar e sair calçado daquela forma que você merece é só na Aqui Baratos. Duas lojas no centro de Florianópolis e uma em Porquilinha.
Vamos para um rápido intervalo comercial e na sequência eu volto. O doutor Rafael Bruni pode ficar mais um pouquinho conosco ainda, doutor? Na sequência nós voltamos com o presidente da Associação Catarinense de Imprensa, falando deste fato lamentável que foi a tomada por parte de manifestantes da Rádio UDESC na noite de ontem em Florianópolis. Uma afronta à Constituição, à liberdade de expressão e à liberdade de imprensa. A gente volta já. E nós estamos de volta com o nosso repórter Band. E agora deixa eu falar para você do Camelódromo Floripa Center. Você já conhece? Exatamente no centro da capital, ao lado do mercado público, em frente à Terminal Central. Tem um ambiente climatizado, câmeras de segurança, bicicletário, acesso a cadeirantes e tudo o que você precisa para presentear o seu namorado, a sua namorada, o seu marido, a sua esposa, o seu filho. O Natal está chegando. Que tal antecipar aquele presente de Natal? Não sabe o que dar ainda? Então passe agora mesmo aqui, ó, no Camelódromo Central em Florianópolis. Ou acesse o site. Não conhece ainda? Dá só uma olhada. Roda aí. O Camelódromo Floripa Center está na web. Agora você fica por dentro de todas as notícias e oportunidades do Camelódromo de Florianópolis. O Camelódromo Floripa Center conta com 125 lojas, ambiente climatizado, câmeras de segurança, bicicletaria e acesso para cadeirantes. Então não perca mais tempo. O Camelódromo Floripa Center está localizado ao lado de TICEM, terminal de integração do centro de Florianópolis. Não perca mais tempo, venha para cá. www.camelodromofloripacenter.com.br. Então tá aí, é só acessar o site do Camelódromo que você vai ter todas as informações. www.camelodromofloranopolis.com.br. E vamos voltar a falar desse atentado à liberdade de imprensa e à liberdade de expressão que aconteceu na noite de ontem em Florianópolis, quando invasores tomaram para si a reitoria da UDESC e, nesse ato, acabaram expulsando os profissionais que estavam trabalhando na Rádio UDESC. E a rádio acabou sendo tirada do ar. O que para os profissionais da área de comunicação é uma verdadeira afronta à liberdade de expressão. E por isso nós vamos manter contato agora com o presidente da Associação Catarinense de Imprensa, Dr. Ademir Arnon. Meu irmão, boa tarde, tudo bem? Boa tarde, Nádia. Boa tarde, os amigos da Band. Para nós é motivo de tristeza, onde a gente vê as instalações dessa rádio educativa, dessa importante instituição, que é a Universidade do Estado de Santa Catarina, ser invadida e depredada por vândalos, né? Porque é o que se pode chamar. E para nós da Associação Catarinense de Imprensa, Casa de Jornalista, que temos no seu estatuto, desde sua fundação em 1932, a defesa intransigente da liberdade de expressão, de pensamento e a liberdade de imprensa. Então eu acho que essas pessoas feriram não só a instituição, não só a rádio, aos profissionais, feriram, além da Constituição, feriram o Estado republicano. Porque nós admitimos de que as manifestações legítimas, ordeiras, fazem parte da democracia. Agora, não se pode ser conivente com esse tipo de vandalismo, porque eu acho que o exercício sagrado, a manifestação e aos profissionais que exercem a sua atividade de jornalista, de comunicadores, não pode ser ultrajada como foi por esse nicho, vamos dizer assim, porque a grande maioria dos estudantes respeita e sabe o valor que tem a Rádio UDESC e a instituição. Tá certo. Presidente, eu quero agradecer a sua manifestação, o seu pronto atendimento à nossa equipe e às suas palavras. E tomara que fatos como esse não se repitam, não só em Santa Catarina, como em todo o país. Como o senhor mesmo disse, vivemos num Estado democrático de direito e a liberdade de imprensa e de expressão, ela tem que, mais do que nunca, ser mantida para garantir os direitos do povo. Exato, isso aí é cláusula pétrea na Constituição. Então eu quero aqui manifestar também o nosso apoio à CAERT, que de pronto também teve a sua manifestação, e dizer que esse tipo de coisa não pode se repetir. E a Associação Catarinense de Imprensa se solidariza com os profissionais da Rádio UDESC, como a todo o corpo, desde o reitor a todos os funcionários que passaram por esse constrangimento. Mais uma vez, vale lembrar que nós vivemos num momento delicado da nossa história política, econômica, e temos que ser mais tolerantes. E eu quero aqui manifestar e parabenizar, como sempre, a Band também
da liberdade de expressão. Muito Meus obrigado. Agradecimentos e prazer mais uma vez poder falar com você. Muito obrigado. Presidente da Associação Catarinense de Imprensa, Dr. Ademir Arnon. E eu continuo com o Dr. Rafael Brunen aqui no estúdio. Doutor, a gente via nas imagens ali que a Caerte, e nós pedimos a identificação imediata dessas pessoas, vale ressaltar que eles não estão com os rostos tapados, né? Ou caracterizando aqueles chamados black blocs. O que dá para buscar essa identificação, né? Aqui também, isso é um tema interessante, porque não só nesse tipo de manifestação, mas em outras tem surgido essa questão se pode usar máscara ou não. A Constituição assegura a livre manifestação do pensamento, mas veda o anonimato. Exato. E me parece que ao usar máscaras numa manifestação, tudo bem, pacífica e que não haja um momento de tensão, tudo bem. Mas numa com ocupação violenta, meio que a força, e isso acaba, o uso de máscara impede a responsabilização e em outras palavras, estaria exercendo-se a livre manifestação do pensamento, mas no anonimato, o que é vedado. Então, é preciso, de fato, que sejam identificados os responsáveis, né, para apuração. Tanto a responsabilidade civil, que acho que a justiça já até interviu, e a criminal também, né, embora essa questão do prédio público dê um bom debate a respeito se configuraria ou não esse crime. Tá certo. Doutor Rafael Bruno, eu tenho que agradecer muito a presença. É um prazer recebê-lo aqui, já que ouvia tanto falar do senhor por amigos em comum e pelo respeito que Florianópolis tem pelo trabalho que o senhor faz. Eu agradeço. O senhor é daqui. Parabéns. Tá joia, muito obrigado. Doutor Rafael Bruno, juiz de direito, trazendo um pouco mais dessas explicações e dessas polêmicas envolvendo essa invasão. Tomara que a justiça se faça valer nesse momento e que possamos continuar a conviver em um Estado democrático de direito, onde a liberdade de imprensa e a liberdade de expressão possam ser mantidas. Lamentável. Oh,